Opa Tá me ouvindo aí? Eu tô, tô te ouvindo, você tá me ouvindo? Beleza Beleza Vou pegar o meu fone aqui Não Tô Rapaz, cochito hum. Eu tô na peleja daquele, daquele Último desafio lá, cara É, aquilo lá é, é um desafio, né é... Cara, eu tô arrancando Os cabelos, meu irmão Tranquilo, assim. É, não tem problema. Se quiser, depois eu te passo a resposta. É, não, não, não. Porque... Não, não, não eu passar pelo menos uns dois ou três dias com aquilo. Não, foi o hoje. É porque, via de regra, né, quando tem um, um tsumi principalmente um tsumi que a gente demora meia hora, uma hora para fazer, para resolver que realmente a gente não vai conseguir fazer. Essa é a minha regrinha, e muita gente usa essa regra. Então, não tem, nesse caso, não tem problema olhar a resposta, porque qual é a ideia? A ideia é aprender a linha de mate, né? Isso que é importante para a gente poder usar essa linha de mate em outros, em outros casos, né? em, em outros exercícios. Beleza? Uhum. Essa que é a ideia. A ideia é aprender a linha. A linha. Isso que é importante. Não, eu, eu, eu acho que eu tô chegando, cara. Só tá faltando uma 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 parte que eu estou não consigo cobrir por enquanto. É, eu já vi várias formas que eu consigo dar mate. Só que o que é que eu penso? Né? Como, como eu meus alunos, a gente tem que imaginar a pessoa sempre fazendo o Não, é? co correto, com certeza, está, está corretíssimo. A gente sempre tem que imaginar que o oponente vai fazer a melhor jogada possível. Isso. Então, é assim que eu passo. Então, eu tô, na, eu tô nessa. nessa peleja aí. Não, beleza, beleza, beleza. Mas vai. Mas eu gostei dele. Pera sim. Aí, uhum. você claro. Você tá fazendo aí sozinho, hein? Tá explicando aí de cabeça. Chacana. O meu pequeno aqui que eu fui ver ali que ele tá fechando a porta da mãe dele. Tranquilo, <laughs> tranquilo. Então é. vamos lá então. Vamos falar sobre. É, vamos pensar aqui. que Na verdade eu não pensei o que eu vou. O que eu vou te passar hoje. É, talvez talvez entrar um pouquinho um pouquinho mais além em jogos de um pouco na abertura mesmo né para a gente fortalecer um pouco o fundamento de abertura né Beleza. então é, como você gosta de um jogo aberto um jogo tático minha recomendação é, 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 é torre estática mesmo né é, é a torre estática a torre sentada né jogar com a torre na, na posição original é... Então, a, a jogada... A primeira jogada que eu te recomendo mesmo é pião em 2.6. Do, do, do começo da... Começa logo aqui com o pião da torre, né? Isso, começa logo de cara com o pião da torre. E independente do que o oponente fizer, vai é fazer o pião da torre de novo. É... Bom, por exemplo... Deixa eu tirar logo uma dúvida contigo. Você falou isso... e uhum. deixa Eu tirar... uhum. estava falando de alguns jogos que eu consegui... Uhum. É... Pegar uns no formato PGM, certo? Consegui uhum. né? e eu botei no, no programa que eu te falei, né? Uhum. No programa que eu te falei. E aí, coxiro, muitas da eu vi algumas partidas que era justamente pelo estádio. Eles começavam realmente aqui com dois meia, né? Uhum. Uhum. É natural, trazer o rei quando você joga esse trazer o rei para perto do bispo. Isso é, vai de cada um para cada um, porque os jogos que eu vi. Eles traziam muito esse bispo, o, o rei, para perto aqui do bispo. Eu não entendi o que é Aquilo, aquilo é um, um castelo? É, é natural, sim. É, é natural, principalmente se o oponente fizer torre dinâmica. Mas é, o fundamento é o seguinte: o, o, é, tem três fundamentos de abertura. O primeiro ponto importante na abertura é escolher a coluna de. Escolher a coluna da torre. Então, esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é o seguinte: é, depois que a gente escolhe a coluna da torre, a gente divide o tabuleiro no meio. É como se assim, divide o tabuleiro? É literalmente. Imagina a gente, é como se a gente cortasse o tabuleiro. Então, um lado vai ser a estrutura de ataque e o outro lado vai ser a estrutura defensiva. Então percebe que é, se a gente faz torre estática, então é, naturalmente a gente vai jogar o rei para longe da torre. Mas por que a gente quer jogar o rei para longe da torre? É porque como a gente está brigando, a gente briga na, na coluna da torre, a gente, a gente quer, o rei quer ficar longe da briga, quer ficar o mais, o mais quieto possível, né? Mais, o mais longe da bagunça possível, né? Porque ele não quer bagunça, porque bagunça é o um perigo, né? Onde tem troca de peças. Por isso que, por isso que nesse caso da torre estática, o rei vai para perto da, do bispo. Né? É, mas se for torre estática contra torre estática, aí você pode argumentar: não, se o rei for pra perto do bispo, ele também vai ficar perto do perigo, porque o oponente vai fazer torre estática também. Sim, sim. Então nesses casos, é, é, a gente pode jogar com o rei mais um pouco centralizado mesmo, como eu sugeri pra você jogar o rei em 5.8 ou 68. porque ele, não, ele tá longe do sua, da sua torre e tá relativamente longe da torre do oponente, né? Não tá tão longe, mas tá. Não tá assim na cara, né? Do, da torre do oponente. Então, essa, é, então, é, então, tem esse fundamento, né? Escolher a coluna da torre, fazer o castelo do outro lado, do outro lado da, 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 do lado contrário da torre, né? E fazer um ataque com pelo menos três peças. No caso, com as duas peças grandes, né? Com a torre e o bispo. E, e usar a prata de ataque. Para criar uma formação ofensiva. Né? No caso, a gente pode usar o Boguin, né? a investida de prata, ou o Hayakurigin, que é o avanço rápido de prata. Né? Quando, a gente, quando a gente joga a prata para 4,6 ou para 6,4, né? dependendo se você fossem ter o gotê. Então, essa é a, essa é a ideia. É... Mas estática contra estática, dá para dá dá virar um jogo cadenciado? Dá para virar um jogo cadenciado, sim. Jogo cadenciado, bem travado. É, bem, é muito possível. É muito possível, sim. Hum. Certo. E, e, e uma coisa, Cuxir. Com relação a, a isso. É, essa, tipo... Essas partidas... O é, que estava acontecendo? Realmente ele saía com esse peão. Depois abria a diagonal. Uhum. O adversário, é, ele trazia a torre... Pra cá, tipo, pra, pra 5, uhum. Ah, tá fazendo na cabeça, né? Torre central. Uhum. isso aí aí é mais justificável ainda jogar o, o rei pra 7,8 ou 8-8 pra perto do bispo, né? ele sair da cara, sair da cara do ataque, né? Exatamente. Uhum. Isso. Uhum. Já vou até aproveitar é, o seguinte. Vamos supor que é, o oponente venha com essa estratégia de torre central e você joga de torre estática, torre sentada, né? Então, é, vamos supor que você jogue peão 2,6, o oponente jogue peão 3,4 e você joga peão 2,5 e o oponente joga bispo 3,3 já defendendo a casa 2,4, certo? Beleza, né? Então, é, a gente, vamos supor que ele jogue é agora o abrir a coluna do. abrir a diagonal do bispo com pião 76. Meio que propondo a troca, né? Porque é, se o oponente, por exemplo, é, aceitar a troca, ou, ou, deixar, ou, deix, ou no caso, deixar você capturar assim direto, por exemplo, fazendo oito 84 Abrindo a coluna torre. Você já poderia capturar direto o bispo aqui em 3,3, Ele teria que capturar com cavalo. E aqui esse cavalo cedo, a gente viu que é um. Que, é uma, que é uma, não é uma jogada muito boa, né? E aí o oponente fica numa estrutura ruim, que a gente jog jogaria, é, por exemplo, é, o, uma, uma Prata em 8.8, o oponente jogaria peão 8.5. E aí a Prata em 7.7. E aqui a gente estaria ameaçando um ou o peão em 2.4, ou a gente pode melhorar um pouquinho nossa estrutura antes de, de soltar o peão em 2.4, certo? Então o oponente tem que fazer alguma coisa depois do peão em 76. Né? Vamos voltar aqui. É, depois de peão 7-6, é, pensando que o oponente vai fazer a torre central, provavelmente ele vai fechar a diagonal. Com peão em 4-4. Então. Isso e isso aqui, então isso aqui oh, eu já posso ter um protótipo. Então, fechou isso aqui, eu já posso, tipo. Eu acho que ele vai fazer isso. Uhum. Então, a gente já pode meio que. N não dá pra descobrir, mas a gente pode imaginar que ele vai. Vá... É, tem uma chance grande dele fazer torre dinâmica, né? Ou, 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 torre dinâmica, é, torre dinâmica enquadra a torre central, a torre da quarta coluna, da terceira e da e, e a oposta, né? Então torre central, quarta, terceira e torre oposta, todos são todos são torres dinâmicas. A gente pode falar torre dinâmica ou torre na esquerda também, de repente, é, se bem que o pessoal não usa esse termo. Né? Eu estava pensando nesse termo outro dia. Torre na direita, torre na esquerda, então tá? Às vezes, às vezes é mais fácil de visualizar a torre na esquerda seria do, do, do centro para esquerda né onde a gente coloca a torre mas beleza então vou, é, então é, vamos começar desde o começo de novo. pião 26 peão 34 pião 25 bispo 33 peão 76 e aí peão 44 e aqui a gente a gente é, a jogada que eu recomendaria depois de peão 44, seria prata em 48. Por que? Por que prata em 48? Porque daqui a gente a gente pode subir o peão para 46 ou o peão para 3 o peão para 36 para fazer a movimentação de prata. A prata em 47 ou 37, as as duas opções são muito boas. Claro, se você quiser jogar o boguinho também é muito válido, por exemplo, é jogando é, Prata em 3.8 e depois 2.7, com a ideia de fazer a condução para 26, né? 3 é, 38, 27, 26, então aqui tudo dá certo, né? Nesse caso, é, é, então é, é uma questão de escolha estratégica. É, não, tem, não tem o melhor ou o pior. Sim, tudo dá assim a gente pode dizer que tudo dá certo todos são são todas essas todas essas três opções são opções muito viáveis deixa eu ver a pergunta aqui eu estou streamando, viu Pedro é, te avisei antes mas só para confirmar aqui né veio uma pergunta né perguntaram aqui moço se bispo toma bispo torre toma bispo bispo sete sete... É, é, com cheque não pega a torre, não pega a torre, porque é, em 77, a, a casa 77 está protegida pelo cavalo, viu, Levi? Deixa eu mostrar aqui. Tá, aqui está protegida pelo cavalo, certo? Então não tem problema aqui. Beleza, então voltando aqui. Então a, a sugestão é prata 48, porque a prata 48 é, fica aberto né? A a, a, a não a condução, né? uma a movimentação para 4-7 ou para 3-7, claro. Depois, depois que a gente movimentar o, o, o peão, né? E se eu, por exemplo, o oponente vem com prata em 3-2, a gente já, por exemplo, poderia jogar o rei ou o rei, o rei 68. E se o oponente mostrar o, o por exemplo, na cabeça direto, né? Torre central com, com torre 5-2. É, nesse caso, é, você poderia já jogar, um, por exemplo, o peão em 4-7, qual, qual, 4-6. Qual a ideia? De, a ideia é trazer a prata para 4-7 para proteger o centro. Beleza? Essa é... Uhum, exatamente. Exatamente. Uhum, tem essa ideia. Uhum. Por exemplo, é, vamos... Vamos voltar para o começo, para o zero. Vamos imaginar, vamos imaginar que você é o segundo jogador, porque quando a gente é o primeiro jogador é mais fácil de fazer a torre central. Então vamos supor que o oponente já começa com peão em 5,6. já trazendo o peão central, né? Mas já já está falando, olha, eu, vou, eu quero fazer o na né? Eu quero fazer o na quero fazer a torre central. É... É, que você pode seguir com o, seu, com o seu plano, né? A gente tem que, a gente tem que ter um plano e né? sempre seguir ele. É, no seu caso é torre estática, né? Jogar o peão 84, né? E aí o oponente viu o peão 8-4, ele já vai trazer o, o peão 76 para proteger a oitava coluna, né? E aí você solta o peão em 85, empurra o peão por 85. E ele defende com o um bispo em 77. E aqui você poderia, é, por exemplo, subir o peão de 3.4 abrindo a abrindo essa diagonal, né, do bispo, propondo a troca, ele poderia fechar com o peão em 5,5, né, já reforçando, reforçando essa ideia de torre central, né, e aí você jogaria, por exemplo, essa prata em 6,2, o oponente jogaria aqui, por exemplo, o, o, a torre em 5,8 e você poderia jogar o peão em 6,4 para trazer a prata para defender o centro, né. Aqui não tem é, a jogada, a jogada de abrir, é, de, de começar a brigar com o um peão em 5.4, porque é, é bem perigoso, porque nenhuma das, nenhuma, nenhuma das duas, nenhuma das duas pessoas estão bem, bem defendidas, né? Não, não estão com castelo, né? É, a desvantagem é maior ainda para sentir, porque, por exemplo, se depois de peão em 5.4, né? Peão toma peão e vamos supor que a torre, torre toma essa peão e você defenda o, o a, defenda com o peão 53 mesmo depois que ele volta para 58 com a torre você poderia capturar o bispo e fazer e fazer por exemplo é, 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 depois de Bispo tomar 77 cavalo toma cavalo toma 77 você poderia por exemplo ou empurrar o peão de 86, né continuando iniciando o, o seu ataque ou... Pegar o bispo que você acabou de capturar e colocar em 4, 5, fazendo um ataque duplo nos peões de 2.7 e 67. Então Não dá para iniciar o ataque ainda com o peão em 5, 4. Então vamos voltar aqui um pouquinho. Então depois de, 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 de peão em, em 64, 4, né, no caso se abrindo um caminho para sua prata, uma jogada normal seria é, do sem ter, seria jogar prata em 68 e você já conseguiria estabilizar o seu a sua posição com a prata em 63. Porque a prata em 63 defende, defende o centro. Beleza? Então essa é uma ideia de essa é uma ideia de defesa. Uma ideia de defesa bem no começo contra essa abertura de torre central, se você jogar como o segundo jogador, né, como Gote. Hello Gostone. how are you doing? né, que é um jogador da Guatemala. Pedro Tá assistindo aqui a live também. Beleza. Essa é uma ideia. E, e, e depois e depois você também pode trazer a outra prata é, para pra 4 43 3 também para ajudar para fortalecer o centro via 3-2, 4-3. Depois, claro, depois que você abriu o subiu o peão de 4-4, né? Aí você pode você pode subir a prata para 3-2 e, e 4-3 para fortalecer deixar o centro assim, super protegido. aí é difícil do, do, do jogador de na cabeça fazer a, a ruptura pelo centro ele vai ter que na verdade se o, o, o seu oponente for mais é, experiente ele vai fazer a transposição para outra outra coluna porque pelo centro ele não vai conseguir mais, não vai conseguir mais atacar. Mas ah, no caso, sua estrutura. Vamos só, é, vendo aqui, depois de prata e 63, é, vamos supor que o oponente pegue, é, jogue o prata 5.7. Tá, tá tranquilo aí, ou, ou, ou Pedro? o Pedro? Que é que, o que é que dita desde o começo aqui as jogadas? Não, não. não, quando você falou voltar para 63, tá tranquilo pra mim. Beleza. <laughs> Ele boa não apareceu ainda. Se eu não perder, fica tranquilo. Tá bom, depois de prata é 63, prata e 57, uma jogada bem típica de Nakabicha, né? De Torre Central. É, você poderia, por exemplo, jogar uma. Ouro em 52, né? O ouro da direita. O ouro de 61 para 52, E aqui a prata para 56. E você poderia jogar defensivo mesmo, por enquanto, jogando peão 44, 4, -4 para não deixar o oponente jogar a prata para 65, né? E a ideia aqui, é como o oponente, como o centro não consegue atacar mais, né? ele vai para o castelo jogando é, rei em 4-8. Então você poderia jogar prata em 3-2, por exemplo. Né? Rei em 3-8. E aqui a prata em 4-3, deixando, deixando o centro super, super defendido. Né? E aqui, rei em 2-8. E aí você também iria para o castelo. Por exemplo, com. É... Com o rei em 4-2. E aí o oponente jogaria rei em 3, é, prata em 3, 8 para finalizar o mino, né, o castelo minô. Aí Você poderia jogar o, o aqui o rei em 3, 2. e aqui a gente tem tá bem claro, né, assim o seu lado o seu lado de defesa, né, o seu lado esquerdo de defesa e o seu lado direito é o lado de ataque, né. Então como você poderia atacar? Parece um pouco difícil de atacar, é porque você não consegue atacar pela oitava coluna. Mas nesse caso você poderia é, vou dar um exemplo aqui de ataque. É, depois de rei em 3, 2, por exemplo, peão em 6, peão em 4. Esse peão do canto é importante é, para as duas pessoas. Primeiro, porque abre uma rota de fuga, por exemplo, para a Sente via 1, um 7, 2, 6, E para a via 2, 2, 1, 3. É, é, é muito importante essa rota de fuga. E, e aqui, deixa, deixa eu ver aqui. Talvez o peão aqui em 46 e ouro ouro em 42 ouro de 41 para indo para 42 para deixar bem é, as, deixar as peças de, da defesa bem conectadas e aqui e aqui no futuro Pedro para você atacar você atacaria no caso pela sétima coluna poderia subir o peão para 74 e, e trazer a torre aqui para 72 para atacar a cabeça do bispo essa é uma ideia é, acho que essa é a principal ideia, na verdade. E depois de trocar esses peões, aí você consegue, por exemplo, voltar a torre para 7.4 e jogar o cavalo para 7-3, para ter, pra ter o, as peças muito bem, bem ativas, né? Então, essa é uma ideia de... No caso aqui, essa torre livre, é então, é para ficar jogando aqui, né? Isso, é. uhum, uhum. porque a gente percebe que pela oitava coluna... É, se não, se não tá, é, como não com a prata tá em 63 não dá para fazer aquela investida de prata não dá para fazer o boguinho é, e aqui a, essa prata tá exercendo o papel é, mais, mais defensivo mesmo não tem jeito e, e, e por isso que a gente vai usar o, o cavalo o cavalo depois para tentar fazer esse papel mais mais ofensivo né vamos, vamos dizer assim depois que, que a gente consegue trocar os peões da sétima coluna fica, o jogo fica mais é, vamos dizer mais tranquilo de, de, mais fácil de ser pilotado né então é, isso é muito importante na verdade a gente ter, ter, ter vários planos pelo menos um plano plano A né que por exemplo, no caso o plano a seria o Boguin. aí o plano B seria é, não usar o Boguin e, e atacar por outra coluna Fazendo, fazendo a mudança de coluna da torre, né? Assim, a gente perde, perde jogada, perde jogada, mas na coluna como na coluna original a gente não consegue atacar, não tem jeito, né? A gente, a gente troca de coluna, né? Não tem, tem problema. Transposição e ficar tranquilo, né? uhum. Beleza, veio uma pergunta aqui, né? As brancas estão em desvantagem, pois elas não têm é, três generais perto do rei estão correndo na mesma coluna da torre. É... Pera aí, as brancas estão em desvantagem. As as... Casas. É é eu, eu, eu também t eu tô na dúvida. É... Então, as brancas Levi... Seria Goté, né? Goté é o segundo jogador. É, os... Se você estiver falando do sem centê... T. Assim, nesse jogo. Particularmente é, nesse exemplo de jogo, ninguém tem desvantagem ainda. É, ninguém tem desvantagem ainda, na verdade. O, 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 os dois estão com, com boas estruturas, né? Tanto Sente quanto Gothe. Então, eu, eu, aqui é, é uma abertura que a gente pode dizer que foi bem sucedida para os dois lados. Aí a, a, onde o jogo vai ser decidido, vai ser decidido no meio e no, e no final então aqui foi muito bem sucedido para os dois, a gente pode dizer isso aqui. Né? Claro que o CT, o, o ouro da esquerda do CT ainda está atrasado, né? Então o ideal é, é esse ouro da esquerda do CT conectar com o Castelo ou via 59 ou se a torre, a torre de CT sair dessa coluna, é, o ouro ir para 58. Então esse é um jogo bom, eu diria que é um jogo muito bom para os dois. Aqui é, aí depende da força de cada um mesmo a partir daqui. Porque o objetivo da abertura, claro, né, se a gente conseguir ganhar na abertura, muito bem, mas é, é muito difícil isso acontecer, né. O principal objetivo é a gente conseguir fazer estrutura de ataque, estrutura de defesa, esse é o, esse é o principal objetivo. E, e claro, né, o, primeiro objetivo é, é, o primeiro objetivo é a gente não, não tomar aquele... Não, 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 a gente não, não deixar o trator passar por cima da gente, né? Esse é o primeiro objetivo, não, não perder rápido, né? Se a gente não conseguir perder rápido, a gente consegue fazer a estrutura de ataque, estrutura de defesa e a gente pode se dar por satisfeito. Aí depois a gente vai pro meio jogo, faz as trocas né? e, e, e segue. E, e aí a gente tenta. Depois do, depois do meio-jogo, a gente tenta, tenta ir pro. tenta ir pro final, né? Invadindo. E assim vai, né? Beleza. É, ver aqui quando o prata foi para 7,5 cinco é, as brancas quando o prata foi para sete cinco então outra outra outro ponto importante Levi é que primeiro assim em coordenadas do shogi a gente primeiro fala a coluna e depois a a linha então talvez Prata em 5,7? Deixa eu ver aqui se tinha algum problema da prata em 5,7. É que eu, a princípio, eu não tô vendo nenhum problema de, da prata em 5,7. É... Sim, provavelmente. É porque falou 7,5, acho que é 5,7, né? Porque a prata não chegou nenhuma vez a 7,5. É, não, quando a prata vai para 57 sete acho que não tem problema porque esse peão central está protegido pela pelo bispo. Então acho que eu acho que não tem nenhum problema aqui não. Então Pedro essa é, é, é a ideia a ideia que assim que você pode utilizar nos seus jogos caso o oponente jogue torre central é, fazer essa estrutura de prata em meia três ou se você for for entender né, jogar prata em quatro sete Fazer. É, tem até um nome, esse, essa estrutura. Chama Tsunogin. Seria. Tsuno, tsuno em japonês é chifre, né? Imagina que. Até as duas pratas. Tem essas duas pratas fazendo essa. essa a gente pode imaginar que é, é, são chifres desse ouro que tá, fica em 5-8, né? Uhum. O tsunogin. Essa estrutura é muito, é muito forte, muito sólida e muito comum no Shogi, viu? Porque não só contra na cabeça, a gente joga também. Contra a torre estática mesmo, Tsunogin. É, esse tsunoguin aparece em outras estruturas, né? Depois a gente, depois a gente vai ver é Miguyoko, aparece no, no gangue Então, tsunoguin é uma, é uma estrutura muito comum. E até a gente também pode fazer um, naka, um Tsunogin na cabeça também, né? A gente jogar mesmo o, a, a torre central e jogar a prata nessas duas posições e, falar, e a gente chama ela de Tsunogin na cabeça. Uma estrutura assim, que, é, que aparece bastante. Mas beleza, né? É, então, isso que é uma sugestão, né? Não quer dizer que você precisa jogar contra na dessa forma. É, na verdade, contra na posso citar consigo citar pelo menos 10, 10 contra-estratégias para você. Seria esse Tsunoguin, é, dá para jogar Migigyoko, vários tipos de Migyoko. Dá para é, jogar uma estrutura que chama de é, vacina de Maruyama. Outra estrutura que chama. É, ataque super rápido de prata, que a gente não defende e vai pro contra-ataque, e vai pro ataque que nem louco. Assim, então. Enfim... É isso é? é, esse é loucura, né? Posso até te mostrar aqui rapidinho. Quer ver? Vamos, vamos ver. Isso se chama Chousoku, Ataque super rápido é, de prata. E, e a ideia é, é, tipo, é sair com as duas pratas pro centro é via a prata da direita via 483746 e a prata da esquerda via meia é, oito no caso é, mirando no no peão central as duas pratas é e o bispo a a volta, né? Todos dois uma volta, né? as duas uh -huh, as duas saem né então vamos supor, vamos, vamos ver esse, esse jogo aqui que é peão 2, meia começa com peão 2, meia aliás a gente deixa eu ver aqui Tá, peão 26, peão 34 e vamos e, e, no caso seria um jogo de que o oponente faz, o que a gente chama de gokigen na cabeça, que é, é em vez da gente subir o peão 25, né, A gente subir o peão em 76, então peão 26, peão 34 e peão 76. Aí que aí que entra o gokigen na cabeça, vem o peão em 54. Peão 54. Que aqui é é, é, esse pior 5-4 funciona, porque parece que tem um buraco aqui em 5-3, né, no, no campo do oponente, é, mas não, não funciona se. É, porque a ideia, né? Se a gente capturar o bispo em 2-2, dois, dois, prata captura, e a gente coloca o bispo em 5-3, parece que é uma jogada boa, porque aparentemente o bispo vai promover. Né? Só que tem um problema aqui: depois de bispo em 5-3, o oponente pode colocar o jogador de Nakabisha pode jogar o bispo em 4-2. E na verdade aquele peão em 26 está tá atrapalhando a promoção do nosso bispo, e a gente não consegue promover nem em 4, 4 nem em nem e... e aqui a gente não consegue promover para outro ponto, porque o bispo pode capturar, o bispo do oponente pode capturar, então então é, então, a gente, se a gente capturar o bispo em 4 2 ele capturou de ouro e, na verdade, ele ganhou lances, né? Ele ganhou o lance da prata, né? Quando a gente capturou o bispo em 2-2, e ele ganhou o lance do ouro quando a gente capturou em 4-2. Então a gente perdeu duas jogadas. Então, não, é, não, é uma, não, é uma, não é uma estrutura muito desejável, né? Porque olha só, a gente subiu. Fez, parece que a gente só fez duas jogadas e o oponente fez quatro, né? A gente jogou peão 26, peão 7,6. E o oponente já jogou peão 3-4. Peão 54, prata 2-2 dois, dois, e ouro 4-2. Então ele já está dois lances na frente. Sendo que a gente é sem T, né? Não é, não é uma coisa muito legal. Muito aqui, né? muito já. Exato. No mínimo ele ganha jogadas, né? Então, então peão 54 funciona. É, é, não tem problema pro oponente, né? Então, é, peão 26, peão 34, peão 76. Peão 54 é a jogada do na cabeça E aqui. É, a, gente pode, a gente pode jogar o peão 2,5 e o oponente joga peão 5,2 a peão, não é? Torre em 5,2, né? Fazendo a, a torre central. É, então a gente joga a prata em 4,8. Não vou entrar muitos detalhes aqui. É, eu poderia entrar em detalhes o que aconteceria se a gente subir o peão em 2,4, mas subindo o peão 2,4 é um jogo que. Basicamente, a gente não, é melhor, melhor falar disso aqui de uma vez, né? É, peão, torre em 5, 2, né? Por que a gente não sobe o peão em 2, 4? Porque aparentemente... Aparentemente... É, não tem defesa, né? É, realmente não tem defesa esse 2, é, 4. Porque o, o bispo do oponente não tá em 3, 3, né? Mas por que a gente não sobe o peão em 2, 4? Se jogar peão em 2, 4... Peão toma peão, torre toma peão, né? E aqui o jogador de Nakabishi, ele pode capturar o bispo aqui em 8-8. A gente recaptura de prata. E ele tem o. o bispo em 3-3. Percebe que bispo 3-3 ataca o, a, a, a torre e o, e a prata, né? E aqui. Então, se a gente capturar aqui a, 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 o, o cavalo. Tá caindo, mas aí o, o, o gotê captura captura prata, né? E percebe que a gente não consegue capturar a, a lança e o oponente pode capturar a lança, tanto a lança quanto o cavalo, né? Então, de certa forma, o oponente tem, é, fica com vantagem material. Então, bispo 3-3 Isso. Uhum. Então, se a gente capturar o cavalo com 2-1 ele captura, é, 8, é, captura a prata em 8-8. Beleza. Ah, só uma. É, fala com. Então, se voltar a torre para 2,8, tem o peão em 2,6 do oponente. O oponente tem o peão na mão, né? Então. Ah, lá, né? É, é, não em 2,7 na cara da, da torre. Em 2,6. Por que 2,6? Porque primeiro a gente tá. Me... Isso. Uhum. E olha só, se... Qual é o nome dessa técnica aqui? Ou é... é o, é o Tarefu. Tarefu. É uhum. Isso. O, o, o ataque já é na cara, né? O Tataque é na cara, exatamente. E aqui, é, por exemplo, depois de peão em 26, me... claro, a ameaça é promoção, né? A promoção de peão, né? É, a promoção de peão e torre captura e, e bispo captura em 8-8. Né? Por exemplo, se, se o CT defender a prata jogando a prata para 7-7, porque está é, protegida pelo cavalo, né? é, o que aconteceria? O, o oponente, o jogador de cabeça jogaria aqui a torre em 2-2. Está vendo que já está ameaçando, ameaçando a promoção de peão em 2-7. E aqui o, o, o jogador de tática, por exemplo, para defender 2-7. Viria com a prata em 3,8. Mas aqui o Gotê teria uma boa jogada. Que seria o sacrifício de Bispo em 7,7. Capturando a prata. Claro, o cavalo captura o Bispo. Só que ele pegou a prata. E aí pode, já pode colocar a prata na cara aqui da torre, né? Em 2,7. Nossa, aquele esquema. Isso. É. Uhum. E aí, e prata. O não... escapa mais aqui, né? Não... É. Fica, fica, fica bem complicado. Isso. Uhum. E o oponente já tá com uma. Tá com uma invasão muito avançada, né? Tá com um ataque muito avançado. Então, esse é o motivo é, da gente não subir o peão em 2-4, mesmo, mesmo aquele. na casa 2-4 é, convid, é, convidando a gente, né? Dá vontade de subir o peão em 2-4. Mas é, é, essa é a complicação de. Digo que ganha na cabeça do comecinho, então a gente não sobe esse peão em 2x4, por mais que a gente queira subir. Então esse é o grande problema. É, né? é sim, é meio brava, né? É meio brava. E mesmo que, depois do telefone em 2,6, é, então, então então vamos supor que sem ter pensado, não, ele quer capturar a prata, então eu vou subir. Em vez de subir a prata em 7,7, eu vou subir o cavalo em 7,7. Aqui o jogador de cabeça faz a mesma coisa, né? Por exemplo, é, torre em 2-2 e, e sentei, se defende com, com prata em 3-8. E aqui o Goté jogaria bispo em 4-4, quatro, quatro, fortalecendo, esse, fortalecendo esse ponto avançado de pio em 2.6, E a partir daqui seria um jogo cadenciado. Ficaria um jogo cadenciado, né? O Gotê faria o minô. E o problema é que entende, como o cavalo está em 7-7... É, a estrutura defensiva de cente fica um pouco difícil de, de, de ser construída então ele não tem uma estrutura boa uma estrutura ideal para ser construída nesse caso e aqui é que a gente o rei no centro não seria tão bom porque porque ele... o rei no centro ainda estaria perto do, do, do ataque do do oponente né teria que jogar o, o rei para ou para é... É, para 78 ou se possível para 88 mas tá difícil de fazer essa, essa movimentação de castelo né então a, a prata, prata é a... Bala, né? exato exato exatamente então fica um pouco difícil de sem é, fazer uma boa é, um bom plano de, de defesa e também percebe que o você não tem um plano de ataque porque a coluna de ataque de Sente tá dominada né pelo gotê então, tem esses dois grandes problemas, mesmo, mesmo jogando cavalo em 77. O cavalo em 77 é, defende do, da, do tático imediato, porém no, aqui a longo prazo está tá um jogo bem difícil para a ter. Bem difícil mesmo. Então, por isso que Sente não joga peão em 24. Né? Então, vamos voltar, voltar tudo aqui: é, peão 2,6, peão 3,4, peão 7,6, peão 5,4, peão 2,5. Torre em 5.2 e aqui a sugestão seria é, Prata em 4.8. Prata em 4.8. E aí o Gothe jogaria o peão em 5.5. E nesse caso a gente jo continuaria jogando o, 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 o é, na, na defesa, né jogaria o rei aqui em 68. Não dá para jogar o peão em das 4 ainda. Porque se a gente joga o peão em 2-4. Dá pro, o oponente consegue, consegue fazer aquela jogada parecida. né? Peão 4 peão toma peão, torre toma peão. E aqui não tem a captura de bispo, de bispo em 8-8, porque o peão tá travando. né? Mas como o peão tá travando, então é só, é só o goteiro destravar, né? jogar o peão em 5.6. Peão toma peão. Bispo toma 8-8. Prata toma 8-8. E de novo vem aquele bispo em 3-3, né? fazendo ataque duplo na torre e, no, e, na, e, e, e na prata. Uhum. Então, não, de novo, não dá pra jogar o peão em 2-4 ainda, né? Por mais que esteja desprotegido ali. Por isso que a sugestão é, depois de peão em 5-5. Cinco, cinco, é... é, rei em 68 é a, é a jogada sugerida. E aqui o oponente finalmente consegue jogar o bispo pra 33 três, três. Deu tempo de defender 2-4. Ele ficou dois turnos sem defender. E mesmo assim... Né, no, no... Mesmo assim foi tranquilo, né, pro, pro oponente defender, né? Beleza. É, então, é só falar o chat aqui. É, não sei se vocês conhecem o Pedro, Pedro Tibério, o Pedro, ele é, ele é, ele é, ele é cego. Então, eu estou ensinando o Shogi para ele e ele tá com o tabuleiro na cabeça dele. Eu estou falando aqui, vocês perceberam que eu estou falando por coordenadas? É para ele poder visualizar o as peças né o tabuleiro na cabeça. Ele não tá vendo ele, ele não tá vendo a a, stream ou, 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 a ou em videoconferência aqui né ele tá ele só tá escutando. Ah deve com certeza muito difícil o pessoal aqui nossa wow né o Gostoni lá da Guatemala wow né gostou Gostoni entende português né pelo jeito legal. É, deve ser muito difícil o Live e o Michael falando. É, com certeza, deve ser muito difícil. Eu até a, a, consegui visualizar. Eu aprendi a visualizar o tabuleiro foi na prática, na verdade. né, N -n -n Nunca é, eu nunca parei para fazer um treinamento específico para visualizar o tabuleiro. né Hoje eu consigo visualizar o tabuleiro, imaginar o tabuleiro na cabeça por questão de experiência e prática mesmo. Tem algum site para treinar tática? é... Se eu não me engano, eu levei perguntando. Se eu não me engano, no próprio Lixo dá para treinar tática, sim. Deixa eu mudar aqui o, o... Deixa eu abrir aqui uma tela. Se a gente entrar aqui no Lixo tem a parte de Puzzle. E nos Puzzles... A gente pode, pode, escolher, pode escolher a dificuldade aqui, né? E, e o tipo de. E o tema também, né? Após o themes, tá aqui. Eu, assim, Não é perfeito, mas eu acredito que tenha, tenha vários táticos aqui nesse, nesse, nesse site. Tranquilo, vamos voltar aqui. Sim, sim. É, é, é espanhol e português é, são, são bem similares mesmo, gostou, né? que Bacana, vamos voltar aqui. Ok, <laughs> beleza. Então tem essa, essa. Ah, então vou voltar aqui, né? Vamos voltar desde o começo só para só facilitar aqui: peão 2,6, peão 3,4, peão 7,6, peão 5,4, é... peão 2,5, torre em 5,2, né? fazendo o cookie na cabeça. Sugestão é né? prata, prata em 4,8, peão 5,5. Rei em 68. E Bispo em 33, finalmente conseguiu defender. E aqui que vem a ideia do... É, já vem a ideia, Pedro, de... Do que a gente chama de Soco, né? Do... Chosoko... Do, é, é, então, o... É, no caso, o tio soco significa ataque super rápido, na verdade. É mais rápido que o rápido ainda, né? Uhum. Então, aqui desse ponto, a gente já sobe o peão em 36. Já mostrando já mostrando a movimentação, já demonstrando a intenção de uma movimentação da prata para para 37 46. Aí o oponente também vê essa movimentação, né? Em vez dele fazer o castelo, ele também vai movimentar a prata dele. para Prata para 4, 2. Para espelhar, é, es, espelhar né? E, e e vamos dizer, espelhar o tempo, né? O ritmo, o ritmo de lance da sua prata, né? Porque ele, se ele não fizer isso, a prata dele vai ficar atrasada. Então prata em 4, 2 né? do oponente. Prata em 3, 7. Prata em 5, 3 do oponente, né? Prata em 4... 4.6, isso. E percebe que prata em 4.6 tá mirando no peão em 5-5 e também já tá mirando, já, tá, já tem a intenção de subir o, o peão em 3-5. Né? Só que o oponente né, já joga também a prata em 4-4 para poder parar para poder parar essas duas ideias: de, de, de atacar 5,5 né? e atacar 3-5. Isso que ele chama de é, parar a prata com a prata, né? Ou gintaiko né, em japonês. Gin taiko". Assim fica exatamente. É, assim, meio que espelhados, né? Frente a frente, só que uma casa, né Exatamente, exatamente Frente a frente, perfeito, frente a frente Seria o Gin Taiko O é, oponente poderia jogar Prata em 5-4? Poderia, se fosse sim É assim, é, não defende 3-5 A ideia de 5-4 é fazer um ataque Um contra-ataque Um contra-ataque também, né Mas é, é um jogo assim, bem, bem assim, Mais agressivo ainda, né é, jogando prata em 4, 4 a, a prata em 4, 4 É pra, é pra defender É pra jogar um, um pouco mais defensivo mesmo Beleza, então Aqui não tem mais complicação Não tem complicação imediata A ideia é, depois de prata em 4.4, Jogar o, o rei em 7, 8 Aquela ideia de jogar um rei um pouquinho mais Pra esquerda, né? O oponente também vai pro castelo É rei em 6, 2 E aqui, é, você já no caso, você já soltaria outra prata também, né? Prata em é 68. Isso, perfeito. Prata em é 68. É rei em 72, né? Quando a gente vai fazer o castelo. É prata em 77. Isso. Rei em 82. E aqui a é prata em 66. Mirando em é 55. Só que 55 tá protegido pela. Ou, assim, a gente tá atacando. E a prata. Uhum. E a gente. Tá 13. Tá, exatamente, tá igual lá. Então a gente não consegue capturar de cara esse, esse peão. Só que o oponente também não consegue subir. Não consegue subir o peão em 5,6. Porque, por exemplo, se ele sobe aqui agora, é peão em 5,6. Peão em 5,6. Peão toma peão. Torre toma peão. A gente prenderia o rei, a, a torre com o peão em 5,5, né? Pegaria o, a, o peão da mão e colocaria em 5,5, então Ele não consegue fazer essa investida. Por mais que a casa 5,6. É. é Tenha um, um defensor a menos que, uma, que um atacante, né? Então ele não consegue fazer essa, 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 essa troca. A torre tá presa, né? E, depois... e, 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 aqui, e aqui é engraçado, né? Que o ouro e a prata estão segurando tudo aqui, né? Assim que parece, né? Exatamente. E depois você poderia, por exemplo, fazer ouro em 4,8 ouro em 5 7 para matar a torre, né? Fazer uma troca. Obrigar a troca de torre com o general, né? Esse seria um jogo muito bom para o Sentei, né? Então. Então, o, Go o Goté não joga peão em 5,6, né? Então, nesse caso, de depois de prata em 6,6... É... Prata em 7,2 para finalizar o, o Minô. E aqui... É, aqui uma... Vamos jogar um pouquinho normal. Jogar o peão em é, em 9,6 para abrir uma rota de fuga para a centena. Né? O Goté também jogaria peão em 9,4 para melhorar o castelo dele. É, aqui... A gente pode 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 jogar o, a, o ouro em 68 só para melhorar um pouco o castelo. Ou o melhor, né? acho que o ouro em 58 é melhor, porque a gente traz aquele, aquele ouro da, da direita, né, que tá em 49, para não deixar ele solto, né? Então, ouro em em 58. E qual seria a ideia de ataque aqui, Pedro? A ideia, o plano de ataque é o seguinte: é jogar então, é jogar o, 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 o cavalo em 3,7 e depois em 4,5. Mas vamos ver aqui. Depois de ouro em 5,8, <coughs> vamos supor que o oponente jogue é, peão em 6,4. Peão em 6,4. Então, aqui, então, aqui a, a abertura já, acab, tá, tá, tá acabando já tá acabando. Porque é, a gente está com a estrutura de defesa mais ou menos pronta e de ataque mais ou menos pronta, né? E agora, daqui a pouco, já vai começar as brigas, as brigas, né? As trocas, né? Então, vamos supor que o oponente jogue o ouro de 4, 1 para... É, não, é, ele jogou... Aliás, ele jogou... Acabou de jogar meia 64. Ele joga em 3 é, cavalo em 3, 7. E qual é a ideia desse cavalo? Vou te mostrar a ideia aqui agora. Né? Vamos supor que ele jogue... O oponente jogue... É... Vamos... Vamos jogar ouro em 3-2, né? Acho que a melhor jogada para ele é ouro em 3-2, para fortalecer a defesa da segunda coluna. E aqui, é, o cavalo em 4-5 já iria funcionar, porque está batendo na, no bispo, né? Mas não, não, é, não é só estar batendo no um bispo, né? Percebe que está batendo no um bispo e o bispo tem que fugir. E vamos pensar aqui. Se o oponente. Se o bispo. fugir aqui, aí, eu posso fazer o peão 2,4, não? Exatamente. Se fugir para 2-2, dois dois, dá para fazer o peão em 2-4. Exatamente. A gente já consegue, já consegue a, a, as trocas de. as trocas de peões aqui, né? Peão 2-4, peão toma peão, torre toma peão. Nesse caso aqui, já não tem mais aquele. aquela. aquela armadilha, né? Porque é as frasas são. Não, não, não tem, não tem. Tá tudo, tá tudo. Não, aqui tá tranquilo fazer essa troca. Essa troca é muito boa. Dica se diz passagem. Muito boa mesmo. Excelente troca, essa troca. É. Eu vi esse cavalo aqui não tem 3-3, nem pra ouro e nem pra bispo de novo, né? Exatamente. Uhum, uhum. É. E aqui depois. Depois, por exemplo, peão em, depois dessa troca, peão 2, a gente poderia voltar Voltar tudo aqui para é, tu, a torre em 2.9. ameaçando, por exemplo, o peão em 3.5, 5, continuando, continuando atacando nessa coluna. O né? peão 35, a gente pode, por exemplo, depois movimentar a torre para 3.9 9 e movimentar o peão para 3.5 5 para atacar em outra coluna, fazer essa troca de peças. Ah, em é né? Exato, porque tá reforçado com a torre, né? E depois de... Então, vamos voltar aqui um pouco, né? Então, cavalo em 4-5, o que aconteceria se, em vez, de... se, em vez do bispo voltar para 2, 2 voltar, por exemplo, para é, 5-1, né? Porque 51 1 está defendendo o 2 ainda. Agora, é o seguinte. Aquele peão central é capturável, porque tem as duas pratas no centro, e o bispo atacando o peão central, né? De 55 5, 5. E. Ah, tá 3 2, né? Fica 3 contra 2, exatamente. A gente poderia capturar o peão de 5-5 com a prata da esquerda, né? Tem que ser com a prata da esquerda, né? Que se a gente capturar com a prata da direita, o, o cavalo cai pela, pela prata do oponente, né? Uhum. Então tem que ser a prata da esquerda. E aí, por exemplo, prata captura. E prata captura. E aqui a gente conseguiu uma vantagem de peão. É, a gente conseguiu uma boa troca de peças, né? Que a gente fica com a prata na mão. E. E a gente tem mais jogadas que o oponente pra... pra é sobrando, né? Boas jogadas. Né? A gente tá sobrando, por exemplo, a prata em 5-3 direta. A prata em 4-1. É, a gente tá sobrando também a. Aqui 5-3, agora esse buraco aqui já dá pra gente utilizar. Daquela outra vez com o bispo não deu, assim? né? Aqui já dá. Exato, exatamente. Então, essa é a ideia. Então, que eu só queria te mostrar, né? Essa, a ideia desse. É desse que chama de chiosoco, né, a saída super rápida da prata, né, inclusive das duas pratas, né, é uma movimentação rápida. Essa é a principal ideia, né, a gente depois de estabilizar a posição pular pular o cavalo para 45 5 e dependendo da de onde o bispo fugir a gente escolhe uma jogada ou sobe o peão para 24 4 ou captura o peão central que virou alvo, né Como é que é? Aqui sempre vai, vai ter uma, uma pequena desvantagem, né? Ou pega esse peão central, ou leva aquela troca lá na coluna da, da torre, né? na coluna 2. Isso, uhum, uhum. Exatamente, exatamente. Exatamente. Então, ah, assim, é, essa é uma. Na verdade, é, eu não, sei se, é, não sei se é mais usada hoje, mas sim, sim, uns. Né? impressão minha, o Coxira, mas esse ataque rápido ele. ele parece que não deixa o rei tanto a, a deriva, por mais seja um, um ataque tão rápido. É, não, não, é assim. É. é, é aqui, né? Parece sim. que dá tempo direitinho. Você ataca rápido e depois uhum. esse rei vem pra cá pra você. Uhum. Sim, sim, assim é porque o, o rei ainda é considerado, nesse caso, o, esse castelo é considerado bem frágil ainda, né? Se a gente comparar com o Minou. E principalmente com outros castelos mais sólidos, mas não é, não é de todo mal esse castelo, né? Esse castelo não é de todo mal, não. É melhor do que o Rei sentado, né? É, essa estratégia. o, o, o também vai ter que se preocupar com a defesa também, né? Porque com... Esse ataque, ele flui muito, né? Com certeza. Se o oponente não. Se o Goté não, não tomar cuidado, sim, ele vai perder o jogo sem fazer nada, né? Esse que é o grande problema. É, essa estratégia. É, durante. Durante uns sete anos, sei lá, seis anos mais ou menos, foi a estratégia mais usada contra na cabeça. Recente, na verdade, bem recente. A estratégia, uma das estratégias mais usadas. Hoje mudou um pouco. Hoje o pessoal tá jogando. É, mais Anaguma contra na cabeça. Eu tô falando assim, no meio profissional. É, no meio amador, o pessoal não. Isso, exatamente, exatamente. No meio amador, não sei muito o que o pessoal joga, não, viu? Eu acho que a galera não tem muita estratégia contra na cabeça, para ser sincero. Eu gosto de fazer é um que chama de Miggyoku, que a princípio é ruim. A princípio o Miggyoku é ruim, só que é é, mas bem pilotado, bem pilotado, bem jogado, é uma estratégia muito boa contra Nakabisha. E tem um negócio que muita gente não, não sabe jogar Migigyoku contra... contra é, jog... Tem muito jogador de Nakabisha que não sabe jogar contra migi Migigyoku é uma estrutura que a gente usa, mais ou menos aquela estrutura de, de, de Tsunogin, né? para de, não deixar o oponente não deixar o oponente fazer invasão né só que em vez de eu jogar o rei na esquerda mig né migi em japonês é direita né joga o rei na direita é a princípio a princípio é ruim porque fica perto do o, o rei fica perto da torre mas é muito sólido que o gostone comentando né só uso itodane é, é, migiuko né Itodani está e alguém na cabeça então o gostone é um é um, é um um, um, uma das pessoas que jogam o Migigyoku, né? Eu jogo o que ele chama de é, Koinag-style é, yoko É outro tipo de Migyoku que a gente troca a, as posições da, do, do, do ouro e prata. Não vou entrar em detalhes aqui porque é, é, um, é um estilo de jogo mais intermediário, que a gente chama de. É, porque o seu estilo de jogo, que, o, o Pedro, é estilo de jogo de ataque rápido, né? Esse estilo de jogo de Migyoku é o que a gente chama de. O sai come que é parar o ataque do oponente. O sai come a gente poderia dizer que é um jogo mais mais bem mais cadenciado, mais mais é... não é, não estratégico, né? Porque tudo é estratégico, né? É um jogo, um, mais um lento, né? Mais lento, né? É mais lento como se fosse um pion -dama, né? Isso, exatamente. Exatamente, como se fosse o um peão dama ou, ou um C4 da vida, né? Uma inglesa da vida. Uhum, é. Bem bem assim, bem parado, porque a ideia é travar o ataque do oponente e depois, bem depois, a gente fazer uma estrutura de ataque. Mas depois da gente travar todo o ataque do oponente. Essa que é a ideia. Assim, seria o que a gente chama hoje de teoria estratégia, né, ou teoria da solidez. Né, a gente deixar o jogo bem sólido e de, de bem sólido, bem estável, e depois ir para ataque. Aqui a gente não. Assim, se assim, não que esse ataque rápido de tio soco não seja sólido, né? Mas é assim: é, é, não, é sólido, mas assim é, é qualquer sopro aqui a, a, a gente toma um ataque. É, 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 é arriscado, é exatamente. É exatamente, é muito arriscado, é exatamente. Deixa eu ver o. Uma... Eles têm um seu pode e um seu contra, né? Eu, então, eu gostei muito disso aqui, né? Não, é assim. Porque, assim eu acho que é, é tipo também no um, jogo. Um, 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 eu acho que é, é tipo aquela questão do xadrez. Tem muita coisa de moda também, né? Exato. Tem, né? Tem muita moda. Eu sou muito especialista em uma certa coisa, tipo assim. O cara pode jogar o que for, né? Exato. Uhum. Mas essa ideia de, de ser especialista é uma ideia muito boa, viu? Porque, é, primeiro que. Tem milhões. Milhões de, de, de coisas que a gente pode fazer no, no xadrez, né? No shogi. Milhões de estratégias. Não dá, pra, não dá pra saber tudo. A gente pode saber um pouco de cada, né? Mas vai ser um pouco de cada, né? Então é bom a gente é, pegar. É, uhum. é bom a gente aprender uma, né? Bem aprendido. E depois partir pra outra, né? Essa ideia de especialismo, assim, é, é usada até no meio profissional, né? Profissional. Profissional. É, profissional, A maioria dos profissionais é especialista em uma estratégia. Tem poucos que são que jogam de tudo. Poucos, poucos. Jogam de tudo e jogam bem, né? Tem que ser importante. Né? Não é só jogar de tudo, tem que jogar de tudo e jogar bem. O Marco tá, perguntando, tá comentando aqui: é, eu já tenho medo de deixar o rei perto do bispo. Imagina perto da torre. É realmente fazer o Miguig é deixar o rei perto da torre. Por isso tô jogando Sanke Bicho sem Bicho é um jogo muito bom, é uma estratégia muito boa. A Chiquembicha. A é uma estratégia muito boa. Chiquembicha é torre na terceira coluna. bicha é torre na quarta. Jogadores de torre dinâmica jogam vários tipos ou focam em uma só? Tipo, só É... Tem gente que só joga um tipo. Mas tem outras que jogam vários. Mas depende do estilo da pessoa. Por exemplo, o jogador profissional Kubo Toshiaki, ele gosta de jogar na cabicha e Chiquembicha. Ele gosta de jogar mais bicha. O. E tem uns que só jogam shikin por exemplo, o Kubota. Kubota só joga shikin O Oyama, Oyama Yasuhara, uma lenda que já falecido, faleceu em 92, é, tri, vai fazer 30 anos que ele faleceu, é um, uma das lendas do shogi. Assim, ele jogava de tudo, só que ele era especialista em shikin jogava, jogava shikin Tanto é que, na época dele, a moda era jogar torre dinâmica, hoje em dia, a moda é jogar torre estática. Hoje a moda é jogar torre estática contra estática. Inclusive, muitos jogadores de, de torre dinâmica migraram para a torre estática. É uma, é, uma, é uma tendência hoje Hoje uma grande tendência. É, mas significa que torre dinâmica é pior? Não significa que torre dinâmica é pior. É só questão de moda mesmo. Inclusive, tem engines super fortes que jogam torre dinâmica. Nossa, tem uma que chama o um que joga no show do Shogidojou 24 horas, chama Shirobiro. Nossa, só, só joga Sankei torre da terceira coluna, e Mete o pau em todo mundo, Sindine. Mete o pau em todo mundo jogando torre dinâmica. Sim, a maioria... Hoje, hoje seria 80% torre estática e 20% de torre dinâmica no meio profissional. Mais ou menos. O 25, 75, 30 70, alguma coisa assim. É bem baixo o número de... De, não é bem assim relativamente baixo nessa né, de fazer essa comparação de torre estática e torre dinâmica. Mas assim, eu gosto de jogar dos dois, dos dois estilos é, de tanto de ataque rápido, Pedro, quanto, quanto jogo cadenciado. É. Uhum. Na verdade, assim, é o que acho que, o que eu, hoje eu me dou melhor é jogo. Eu acho que é jogo cadenciado que eu me, que eu tenho mais sucesso. É porque é porque a minha força eu sou mais forte no final do jogo então se eu consigo chegar no final do jogo eu sinto que eu tenho uma vantagem muito grande sobre o sobre meu oponente tem um jogador de profissional muito tempo atrás falou o seguinte ó, se você é mais forte no final do jogo que o oponente né então se você é mais forte que o oponente e no final do jogo o jogo tá de igual para igual então significa que tem uma boa chance que você vai ganhar, né? Já que você é mais forte que ele no final de jogo. Se você tá, tem desvantagem, então você pode considerar que o jogo tá igual. Se você tá em muita desvantagem, você ainda tem chance de ganhar. né? Então, essa é uma das vantagens de ser bom em final de jogo, em Shiuban. Como que a gente fica bom em final de jogo? Fazendo muito Tsumishogue. Esse é o primeiro. esse é a principal forma de ficar bom em final de jogo. Fazendo muito Tumishoge. Claro, né? Jogar e tentar aplicar os sumisshogi, né? As formas de fazer uma aproximação ao rei contra no, no, nos seus jogos, né? Fazer sumisshogi e saber fazer aquelas jogadas, né? De, de preparar o mate, né? Ou preparar aquele mate indefensável. Isso que é importante de final de jogo. Então, assim, o que eu tenho mais sucesso hoje é jogo cadenciado sim apesar de assim muita gente me conhece por, por, por atacar que nem louco mas mas eu que, o que hoje está dando mais certo para mim é, é jogar mais de boa né por incrível que pareça é. tranquilo Dom comentando aqui Tsumi 9 é foda assim ah, é difícil é difícil mas é, então a gente como é que a gente melhora no Tsumi? né primeiro a gente vai fazendo um monte de Tsumi 1 até fica confortável, né? Ficou tranquilo o Tsumi passa para o Tsumi 3. Vai fazer aqui tanto de Tsumi ficou tranquilo, passa para o Tsumi de 5, né? Então, e assim vai. Qual é... a quantidade boa, assim, um bom parâmetro. É... Um jogador de primeiro Dan, Shodan, ele faz um Tsumi 7 com relativa, com relativa tranquilidade, Eu... Vamos dizer, em um minuto, dois minutos, uma pessoa de. Um Shodan faz um sumi 7. Um sumi 7 de nível normal, né? E aí. Então, um, um, conseguir fazer um sumi 7 já é um parâmetro muito bom. Muito bom mesmo. Porque. Shodan. Shodan seria a entrada, o começo, né? Do, do nível avançado, né? Vamos dizer assim, né? Então, é, é onde muita gente para de jogar, né? Ou, ou, é, é, ou é grande. É a grande a grande parede do Shogi é chegar no Shodan. É a grande parede. Sair do ikiu e partir para o Shodan. Então, conseguir fazer um Tsumi de 7 é, já é um parâmetro muito bom. Então, vai treinando de 1, de 3, 5, até chegar no 7. É. Fazer, fazer um pouco todo dia, uns 10 minutos de Tsumi. Com certeza você vai chegar lá bem rápido. comentando aqui o do questão do para pro chat aqui, né? Para pro Dom Lite Dom Lich. Dom beleza certo então essa então eu te apresentei duas ideias para você jogar contra na cabeça né fazer essa estrutura de chifres, né Chifres de Generais né o Tsunogin. ou fazer essa essa movimentação esse avanço rápido de prata né o Tião são duas ideias assim. São duas ideias excelentes. Duas ideias excelentes. Não tem o melhor ou o pior. É só a questão de escolha, né? Novamente é questão de escolha. É. É, não, não, tem, não tem aquela estrutura absoluta, né? No Shogi, nem no é, Chad né? Isso aqui é, tipo, que eu gosto muito, né? Sim. Uhum. Essa adaptação, né? Na verdade, a adaptação tipo, do, do, do ataque. Quanto mais rápido para mim, melhor. Essa agressividade. Uhum. Né? Uhum, sim. É uma ideia muito boa a gente aprender a atacar. Porque, querendo ou não, atacar é mais fácil que defender. É, é mais fácil de aprender, né? Mais fácil de aprender. Defender, a gente tem que apanhar muito até aprender a defender. Demora um pouquinho. Eu sei, de fato, demora, demora a gente aprender a defender no shogi. É, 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 uma, é uma arte saber defender, né? tipo assim o ataque a gente admira né a defesa que realmente é aquilo dentro do, da, dessa estrutura estratégica desses jogos estratégicos tem esse, esse esquema todo né uhum. então quando você invade isso aqui né tipo, você tenta ter um dinamismo maior uh, eu acho que tipo assim vai fluindo o, a defesa conforme você vai Sofrer aquele ataque porque tipo assim o que acontece né? eu vejo muito isso quando você ataca a pessoa tem que se defender, então às vezes você consegue copiar aquele. Aquela... Exato, perfeito. Coisa, né? Perfeito, a gente aprende com o oponente, exatamente. Muito bom. Ataca pra aprender a defender, né? Uhum. Tipo, eu sempre fiz muito isso, sabe? Tipo assim, não, eu vou atacar aqui pra eu saber como é que vai defender. É, excelente, excelente. A defesa vem de acordo com o teu ataque, né? Eu sempre quer muito nisso, assim, sempre. Isso. Per perfeito já é um plano de que a gente pode bolar, né? Tem Exato, tempo. né? se a gente não sabe jogar contra na cabeça, ó. Então, vou fazer na cabeça. vou fazer torre central, né? Vou fazer na cabeça para ver que, que, que qual, é a... qual é o plano, né, que a gente pode usar, né? E vou usar esse plano, né? Vou pegar esse plano para mim, né? Uhum. <laughs> vou mesmo, né? Vou copiar, não tem jeito, né? Hoje é muito difícil ser original. Assim, hoje é, na verdade, principalmente jogos de tabuleiro, assim, Ser original é praticamente impossível, né? A gente pode tentar ser original, mas. Mas normalmente não vai ser uma. Dificilmente. Dificilmente a gente vai acertar. Dificilmente. Acertar a teoria de cara, né? Então, assim. Estudar abertura é muito difícil. Estudar abertura sozinho é muito difícil por causa disso, né? A gente pode tentar, mas. Mas, mas mas não vai acertar, não vai acertar a, a forma ideal de, de estudar abertura é através de livros de abertura né lógico é, mas assim por exemplo assim é, ah eu quero eu preciso jogar contra na é. aí teria que ser um livro específico né aí você teria que comprar um livro de na pra para ver o que, que o jogador de estática faz contra na né mas aí tem que, é, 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 essa questão de abertura é muito, é muito pontual, né? Muito pontual. Mas, mas só acredita, o oh, que eu, com a, com a cegueira, hum. como eu te contei, né, dessa, dessa questão, uhum. é, é, produto, é, todo tipo uhum. de coisa acessibilizada uhum. não tinha. Aham, uhum. né? sim. E aí, por incrível que pareça, cara, tipo assim, a parte da fase de abertura, até eu encontrar um livro que é a minha irmã leu, que eu copiei, uhum. cara, eu, eu jogava, tipo assim, eu quero saber como é que joga uma Siciliana né? Uhum. dentro da abertura. E eu, eu, eu aplicava tudo assim, tu então, acredito que eu era tudo dessa maneira, como é que aquela pessoa joga? Ah, eu, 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 sim. Uhum. Então, tipo assim, eu fiz um repertório todo pra mim, sempre assim. E eu acho que eu vou fazer tipo isso no show também. Uhum. Porque no, no, show, no show, ele não tem ainda essa questão ainda muito adaptada também, né? Sim, não tem, não tem, né? A gente... é, é, é um plano de estratégia, uma estratégia que eu já tinha pensado já pra mim, eu vou fazer aquele, aquele processo todo de novo, né, todo de novo, e é o que eu tava fazendo no, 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 no Lixo Só que aqui. Uhum. Aqui, infelizmente, tem muito bug, né, e é onde assim, ó, mas Sim. aí ainda bem que tem que conseguir outro programa. Né? Uhum. Tranquilo, mas assim, sempre que você tiver em dúvida, ah, como, como que joga contra tal estratégia né então eu posso te dar duas, duas alternativas pelo menos dois planos dois planos Gerais né então eu, então eu te passei dois planos é né? um plano mais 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 lento né e outro mais mais violento mais tático né então no vai ter sempre disso né vai ter vai ter o plano mais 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 violento e o, e o plano mais de eu sai e come mais tranquilo né mas não mais tranquilo né mas mais de, de, de de parar, tentar parar o oponente, né? Frear. Exatamente, frear. Então esse seria o soco, Esse soco é específico contra o Gokigen na cabeça. O Gokigen na cabeça é quando o oponente vem de na cabeça e joga esse peão de 5-5. Porque esse peão de 5-5 vai virar o, um alvo pra gente. É bem interessante, né? É, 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 até, é até um... Um pouco triste proponente, né? Porque ele quer avançar esse peão, só que não consegue avançar esse peão. Na verdade, esse peão vai ser até capturado no futuro, né? Pode ser capturado no futuro. Então, o peão vira alvo e, fica, e, e aí a gente consegue tentar é, contra-atacar pelo centro ou pelo próprio ou pelo próprio pelo próprio peão da nossa torre, né? No caso, o peão 2-4, né? Assim. Claro. O bom desse aqui é porque ele também tem uma, uma sistemática de, de solidez, né? Se a gente for ah, sim. Né? Tem, tem as complicações da defesa que eu te mostrei, né? Que a gente não pode, não pode ir para cima muito cedo, né? Então a gente tem que ficar bem claro, tem que ficar bem claro isso. A gente tem que ficar sempre esperto, é, que às vezes parece que é a chance de atacar, mas na verdade não é. Mas aí a gente já já te mostrei quais são quais são essas complicações, né? Uhum. Ah, se não espelhar se não espelhar né Vamos voltar aqui um pouquinho é por exemplo né é então vamos voltar aqui É, ah, vamos começar aqui desde o comecinho aqui né peão 26 peão 34 peão 76 peão 54 peão em 25 torre em 52 é, prata em 48 peão em 5,5 Rei em 68, bispo em 3.3, três, três, Pio em 36, e vamos supor que o oponente, em vez de vir com a prata em 4.2, né, jogue o rei em 62, né? Joga o rei em 62, né? vou, vou fazer o castelo, só que já, já, ele já fica com, com um problema, com um problema bem grande de movimentação de peça, que a gente joga prata em 3.7, ele joga, por exemplo, aqui o rei em 7.2, né, continua no castelo, ele joga prata em 4.6, e, e olha só, e, e aqui a gente já consegue perceber o problema. Que a Prata em 4.6, ele não só ataca rápido a, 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 a casa 3.5, né? Subindo, ameaçando subir o peão em 35 não dá para subir agora, mas tem um grande problema é, estrutural do oponente, porque a prata que tá mirando na, nessa casa 5, 5 né? Então o oponente não consegue fazer a movimentação de Prata em 42 e prata cinco Porque no momento que ele jogar Prata em 53 3 é, o, o, a prata pega em 5 5 né? O bispo, a ah, prata pega. A prata mesmo, né? uhum, porque fica, é, porque fica 2 contra 1 um nesse instante. Então ele não consegue mais movimentar a prata. É pra. 5 3 Então. Sim, sim. Aí você. Aí, por exemplo, você poderia. É, melhorar um pouco o castelo primeiro, jogar o, jogar o ouro em 5.8, jogar o rei em 7-8. E, e como ele não pode movimentar a prata para 5.3, 3 o, o, o peão, peão em 3-5 é uma, é uma jogada bem forte de ataque, né? E já completa o, o, o Hayakurigui, né? A ideia de, de trazer duas peças para atacar a casa 2-4. Né? No caso, duas peças, o, o, a prata e a torre, né? Bem claro o ataque, fica bem claro o ataque. O então, oponente, oponente se, se ele não for esperto, <coughs> tipo, jogar automático, né? Jogar no modo automático já pode tomar problema estrutural logo de cara, né? Um, problema assim, problema estratégico, problema estratégico estrutural assim, muito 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 difícil de lidar, né? Então, quando esse é obrigado a tomar, né? Porque senão a gente toma e é um P1 de graça, né? Exato, exato. Exato. Que o, o Maicon, o Oliveira Maicon, o Olive Maicon perguntando: "Você já pode fazer o cavalo 37, né? Então, o cavalo 37 não é necessário e o problema do tem um problema do cavalo 37. É, 7 o cavalo 37, o cavalo 37, depois que a gente sobe o peão em 35, peão toma peão, o cavalo 37 vira um alvo, que o oponente pode colocar o peão em 36. Então, aqui não é necessário, seria o que a gente chama de overplay, né, jogar Fazer uma estrutura... Fazer jogada em excesso, né? Então, aqui não é necessário jogar o cavalo em 3,7. O, o, o peão em 3,5, né? No futuro seria... Seria... É, seria suficientemente bom. Vamos, vamos supor aqui, né? Depois de, depois de prata em 4,6. É, vamos supor. Rei em 8,2. É, ouro em 5,8. Ouro, ouro de 4958 prata em 72 e que a gente pode jogar por exemplo que Ouro rei em 78 o oponente tem dificuldade de fazer a movimentação né vamos supor que ele joga joga aqui o peão é 94 brin no rota de fuga aqui para o rei dele peão é 96 e talvez aqui ouro em 32 e... e aqui vamos supor que vem o cavalo aqui em 37 qual o problema do cavalo em 37 é, vamos supor aqui que é depois de cavalo em 3, 7, prata em 4, 2. É, então aqui a gente, por exemplo, iria para o ataque com o peão em 3, 5. Pior toma peão, prata toma peão. E aqui o oponente já poderia vir com o peão em 3.6. Aí o cavalo em 37 vira alvo. Então a gente tem que tomar um pouco de cuidado quando a gente faz o raia coriguin. Essa movimentação de prata para 4-6, a gente chama de raia Coriguin. Quando a gente faz o raia curiguinha, é, a gente não movimentar o cavalo. Se a gente movimentar o cavalo, a gente precisa, é, precisa subir o peão em 1-6 e depois a torre em 26 6 para defender a cabeça do cavalo. Aí defende a cabeça do cavalo. Mas aí a gente tem que fazer duas jogadas a mais, no caso a gente faz três jogadas a mais né antes de poder ir para o ataque. Né? A gente faz o cavalo 3-7. Peão em meia e torre em dois meia, né? Então a gente atrasa, atrasa o nosso ataque em três lances. Então a gente tem que tomar um pouco de cuidado com o cavalo em três sete. Quando a gente faz o raio a Beleza? Beleza, Maicon? Um pouco de cuidado. Toma cuidado. Ok. Vamos ver aqui. Bem, é, em questão de teoria, acho que poderia parar por aqui. Você tem alguma, alguma... A gente, na verdade, foi uma teoria meio grande, né? De uma dúvida sua, né? Mas geralmente é uma teoria assim, uma teoria um pouco grande mesmo. Por mais que seja básico, né? O básico, o básico é bem grande, é bem comprido mesmo. Né? E, eu, e olha que eu falei só de duas é, duas estratégias, né? E falei só de, da linha principal, né? Assim, querendo ou não, tem várias ramificações, né? Assim, claro que de, do Coquinha na Cabeça eu, falei, eu tive que falar das complicações do comecinho, né, de se, se aconteceu o, o avanço de pior 24, que é importante a gente saber o que acontece é, para não tomar né, em jogo, ou, ou a gente pode tomar em jogo né, e, e, e aprender a lição, né, aprender a lição na, na dor, né, não tem jeito, né, e muitas vezes a gente aprende na dor, né. Tranquilo, Pedro. Você tem uma, uma, alguma dúvida mais pontual, específica aí? Sobre, sobre, sobre essa. Uhum. Uhum. É, assim, claro, né? Hoje eu não, não tinha preparado nada específico, né? Tava, tava meio assim, né? O que, que será que eu vou passar hoje, né? Então, eu tava querendo passar um pouco de abertura. Foi até bom você ter comentado essa questão do na que hoje foi por essa por esse é, por esse caminho né esse caminho assim um caminho que eventualmente a gente, tem que, a gente tem que uma dificuldade né que a gente tem que é, não, não dizer superar né mas uma dificuldade que a gente pelo menos tem que ter um plano para jogar de forma segura né de forma segura de forma confiante é sempre bom ter um plano um plano de jogo é... <laughs> Essa estratégia, Pedro, de Raya Coriguim. Na verdade, você pode usar é... contra todas as outras estratégias. Você pode usar contra a torre estática. Isso também pode jogar contra a torre dinâmica qualquer... contra qualquer torre dinâmica, na verdade. O que vai mudar: no caso do Nakabicha, do... da torre central, você soltou a outra prata para pra atacar também, né? No caso das outras estratégias, você vai manter a prata em, em 79. Vai jogar o rei em 7, no caso, é, a gente falando de torre dinâmica. Você vai jogar o rei para 78, 68, 78, né? O ouro em 5, o ouro de 49 para 58, e você vai manter a prata em, em 79. A gente vai fazer aí é, esse, eu é acho que aqui não dá certo que esse nó coloca a prata em a gente vai fazer um jogo desse aqui de dinâmica, principalmente contra a Uhum. E aí, o bicho tá uhum. tá é porque normalmente né a prata a prata da, da esquerda né, nesse caso aqui né, jogando de torre estática a prata da esquerda é uma prata de, de defesa é, no, no caso encontrando na cabeça as duas pratas foram pratas de ataque né, é é uma exceção é uma exceção rara. É uma exceção rara, na verdade. É uma exceção bem rara. É a gente usar as duas pratas para o ataque. Então a gente usa uma prata para defesa e outra para o ataque. Né? Então, por exemplo, se é, depois de. <laughs> é, vamos, vamos voltar desde o começo aqui. Peão 26, peão 34, a gente joga. Joga a sugestão que é peão em 2.5, bispo em 3.3 e. Por exemplo. Prato, é, peão em 7,6. Peão em 4,4. Né? Fechando a diagonal. Eu vou pouco que o oponente jogue torre dinâmica. Né? Joga é, prata em 4,8. E o oponente em Chiquimbicha, que é a torre da quarta coluna. Torre em 4,2. E eu vou te mostrar só a estrutura. A estrutura normal aqui. né? Aqui Depois de torre em 4,2. É, rei em 6,8. Aí Por exemplo, prata em 3,2. Peão em 5,6. Peão em 5,6 é uma jogada importante. Porque a ideia é trazer a prata para 5,3 para proteger do avanço do peão da quarta coluna. E aí, vamos supor que o oponente jogue é, Rei em 6,2. A gente também joga Rei em 7,8. Rei em 7,2. Ouro, ouro de 4,9 para 5,8. E aí, Rei em 8,2. Com... Indo para o castelo, a gente pode subir o peão do canto. 9-6, 96, 9 9.4. E aqui é, tem uma jogada importante caso você queira demonstrar a intenção de ataque rápido. Que é o peão em 36. A gente pode jogar. Pode... Isso. É. Exatamente, para passar prata. Aí é o, o. Como é que fala? Prata em 7.2, né? Finalizando o minô. E aqui, na verdade, a gente sobe o. Peão em 3.6 com a intenção de, de futuramente subir o peão para 3.5. Na verdade, a gente passa prata via 57 aqui. A gente faz prata 57 primeiro. Por que 57? Porque se a gente jogar para 37, é, a casa 39 é, é uma boa casa para o oponente dropar um bispo, né? Porque o, o bispo pode sair por essa diagonal 3993 e promover, né? por exemplo, para 84 ou para 93. Então, uma troca de bispo seria bom para oponente. Por isso que, em vez de jogar 3.7 nesse caso, a gente joga é, prata 5-7. Beleza? E aqui, por exemplo, se eu oponente jogar o ouro de 4-1 para 5-2, é, a ideia. Vou te mostrar. Ah, tá estendendo um pouco, né? Vou te mostrar rapidinho esse ataque. É, um ataque rápido. Desse ponto a gente já tem um, uma iniciação rápida, o Pedro. Nesse ponto, a gente, nesse ponto a gente já consegue atacar. A gente, como é que a gente ataca nesse ponto? A gente joga o peão em 3,5. peão toma peão. E agora a gente solta a prata para 46. Percebe que a gente sacrificou o peão antes e depois soltou a prata, né? Soltou a prata para 4,6. Imagina uh, que o oponente jogue prata em 4,3. Não é a melhor jogada, mas vamos supor que ele joga prata em 4-3, né? Tentando defender a cabeça do bispo, aqui a gente já consegue jogar a prata em 3-5. E, e assim, tem uma. Tem um conceito de ataque, que é o seguinte. Quando a gente ataca e a gente. e nossa prata tá na quinta linha, a gente pode dizer que literalmente o ataque já tá meio caminho andado. É, é sucesso. A gente pode dizer que é um sucesso se a prata chegar na quinta linha. Então a prata chegando na quinta linha é meio sucesso. Nesse caso é um sucesso muito grande, porque depois da prata toma em 35, o oponente não consegue colocar um peão em 34, né? Porque nesse instante na a gente tem um ataque muito bom na casa 24, porque a gente tem três atacantes, né? que são o peão, a prata e a torre, contra dois defensores, que é o bispo e o peão. Aqui a gente pode subir o peão de 24. É, sacrificando a prata. Porque se capturar a prata, né? peão toma 35 a gente consegue tomar dois três com o peão promovendo. E a gente já tem uma invasão extremamente forte. né? E aqui ataca ataca bispo, ataca. É, ataca bispo. E, na verdade o bispo tá morto, né? Se a gente for parar pra olhar, né? O bispo só tem a casa 5 para fugir. E. E aqui. Se bobear, a gente poderia até tentar matar o Bispo subindo o peão de 1,6. Que o Bispo morreu, né? Se a gente for parar para olhar, o Bispo praticamente. É, o Bispo tá morto aqui. Então. Então, é. E, esse, esse peão em 2,4 é importante nesse instante que o oponente coloca o peão em 3,4. É uma jogada boa para a gente aprender como uma jogada básica muito importante. Peão em 2,4, viu, Pedro? Bom, a gente aprende depois, depois que a gente chega com a prata. Na quinta linha, aí no instante, nesse instante ele tá sendo atacado, mas nesse instante ele tá vivo, né? Então, depois de peão 2, 4, se o oponente tomar em 2, 4, a gente toma de prata, né? Então, a prata tá viva ainda, né? É, ela, tá, ela tá sendo ameaçada de morte, mas ela tá viva ainda. E aí, depois de peão 2, 4, peão toma peão, a gente consegue tomar de prata e a gente consegue invasão, né? Do mesmo jeito, a gente tá ameaçando capturar o bispo. Se o bispo for para 2, 2, a gente... Invade com a prata, promovendo em 2-3. Né? Prata 2-3 promove. E aqui é um jogo super bem sucedido para o atacante. Né? Para a torre estática. Então, aqui foi um outro exemplo de, de Hayakurigin. Que você pode usar nos seus jogos. Você pode usar como, como principal forma de ataque contra... Na verdade, todas as estratégias do Shogi. Na verdade, mesmo jogando... É, contra a torre dinâmica, mesmo jogando contra a torre estática, é, na verdade é uma estratégia muito, muito boa, uma estratégia geral muito boa. O Boguin também pode ser usado em investida de prata. Mas por que o Hayakuriguin é bom? Porque tem a troca de peões da coluna 3, né? Trocar peão é muito bom, porque ter peão na mão, né, libera, libera o acesso a várias jogadas, né, quando a gente tem é, várias jogadas com peão. exatamente, a gente pode usar o peão para ataque, mas para ataque a gente pode usar para defesa também, claro beleza o Michael comentando que eu costumo ter dificuldade de achar lance quando parece que já fiz todos os lances úteis é, essa dificuldade é o seguinte é porque as pessoas, não é só uma dificuldade só sua, Michael é é, o problema que eu, assim um problema comum que eu vejo é que as pessoas jogam shogi, aprendem por exemplo uma estratégia é por exemplo viagurá ou Shikembicha, Shikembicha e minou é, só que elas não sabem como fazer a iniciação de ataque ou o contra ataque então, é necessário pelo menos um plano de ataque. É o que eu estou passando aqui para o Pedro. É esse plano de ataque de Hayakurigin. Então, tem que ter pelo menos um plano de ataque. Para a gente seguir, seguir esse plano e fazer a iniciação de ataque. Não é só a estrutura. Não é só a estrutura da abertura. A gente tem que saber como fazer essa iniciação. que a gente chama no shogi, é, em japonês, é shikake. Né? Como fazer o shikake. Isso é extremamente importante. E é onde. É, muita gente tem dificuldade e fala, fala assim: Eu tenho abertura, mas não sei jogar xoguê. É, é isso, né? o Meio jogo é isso: a gente saber fazer essa iniciação pra gente poder chegar eventualmente nesse, na iniciação, né? Igual nesse exemplo, né? A gente é, conseguiu invadir em 2-3. Né? A gente pode dizer que só o atacante está no final do jogo, né? Porque a partir do momento que a gente tem invasão, a gente pode considerar que já está tá começando a fase final. Depois que a gente chega na fase final do jogo, a gente quebra o castelo. Quebrando o castelo a gente faz a mesa de mate, e aí a gente faz uma. Aí, de fato, a gente faz o Tsumi, né? Então são várias fases, né? O início a gente faz. Na abertura, a gente faz estrutura defensiva ofensiva. No meio a gente começa. A... Começa a fazer as trocas, né? Faz a estica aqui, né? Iniciação de batalha. E eventualmente, né? A gente pega vantagem e desvantagem de peça, né? a gente consegue... O objetivo, o grande objetivo é invadir. Depois que a gente invade, a gente quebra castelo, depois que quebra castelo, a gente faz a mesa de mate e aí a gente faz, de fato, a gente faz o mate, né? São vários passos, mas basicamente o plano geral do shogi seria isso. A dificuldade. Então, se você tem dificuldade numa certa estrutura, você pode perguntar pra alguém, ah, como é que eu, como é que eu ataco desse ponto? É, como é que eu ataco nessa estrutura? É, faz pergunta bem específica. Ah, desse ponto, que que Não é desse ponto que eu jogo, né? É, você tem que perguntar assim, qual é a estrutura de ataque de, da abertura tal? É, é esse tipo de pergunta que você tem que fazer. É, porque como eu jogo a partir daqui, é, é infinito, né? É, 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 pode, a gente pode fazer N coisas do, de um certo ponto do jogo, né? Importante é... Então é isso, né? Estruturas de ataque. Isso é importante. E sim, cada... cada assim, e no caso do torre estática, a Boguin é uma estrutura, Raya é outra estrutura, né? Tem o cochacaquiguin, que é outra estrutura. Tem o Raya com o cavalo em 37, né, que assim, que funciona também, mas precisa de precisa de mais duas jogadas para funcionar, né? O cavalo em 37 com raecorguin. Então tem várias tem várias estruturas, né? O, no caso de torre dinâmica do Chiquinwish, a gente pode deixar a prata na casa 78, 67, 56, 66, 46. Então, depende, né? Depende do que, é, depende do que você joga contra. É, depende do que você gosta de jogar também, né? Isso é, isso é o mais importante, na verdade. O que a gente gosta de jogar? Então, a gente tem que fazer estruturas de acordo com que com o nosso estilo de jogo. Ok. Então, acho que. Eu acho que. Acho que por hoje a gente podia terminar por aqui, né, Pedro? Acho que foi bastante coisa, na verdade. Muita teoria. Muita teoria mesmo, né? É. E. E. Eu vou depois. Eu vou subir. Acho que eu vou subir esse. Depois eu vou subir esse vídeo no YouTube. Eu vou deixar público. Aí, se quiser, é, revisar é isso só. é bom, isso aí é bom pra ir pra sim não só para você né assim, a teoria é para todo mundo né isso aqui né isso é a teoria básica mas é, é o básico que muita gente não sabe na verdade é o básico que muita gente não sabe esse, esse básico que, esse fundamental que eu te passei hoje aqui né que são foram basicamente três linhas três linhas de abertura fundamental de torre estática contra torre dinâmica, né? Duas de torre dinâmica contra, contra na cabicha, né? Torre central e uma contra Chiquembicha. Extremamente importante. Beleza, então. Vamos terminar por aqui, Pedro. Já também deu, já, deu, já, deu, já deu um horário bom, né? 10h30 da noite. Já deu um horário assim, razoável, né? É, sim, pa passa rápido, né? Passa rápido. Beleza, Pedro. Então vamos finalizar por aqui. É, valeu, qualquer dúvida, qualquer dúvida você pode mandar mensagem, continua mandando mensagem aí, WhatsApp, e tal e um bom fim de semana aí. Boa sexta-feira, vale. bom fim de semana e até a próxima, Pedro. Valeu, <laughs> Obrigadão, garoto. Alô. Beleza aqui, finalizei a call com com Pedro. É, acho que também já vou dar uma finalizada aqui na live, mas. É, vocês têm dúvida? Algum, algum tipo de pergunta antes de finalizar? Se não tiver, acho que. Deixa eu ver aqui o. Acho que eu vou mandar uma. Uma raid de leve pro Load. também é jogador de shogi, só que acho que ele não tá jogando shogi agora. Só pra não passar batido. Eh. É... Coxiro, what do you think is the main point to climb pro andante? É... Eu vou te Eh. Eu. Então, gostone. Eu acho que de Shodan para Nidan. Eu, eu acho que, sim, o, o seu final de jogo, eu acho que já tá bom para para Nidan. é para Nidão, até até talvez mais, né? Que treinado sumi final de jogo um pouco mais mais tranquilo é, eu, que, eu acho que o que você precisaria melhorar é, é ficar bem claro como fazer o é, fazer iniciação de ataque iniciação de ataque né fazer o Shikake. isso é extremamente importante e assim aprender aprender várias formas de iniciar diferente né ter vários planos de iniciação de ataque isso é isso é extremamente importante como se a gente pensa no migiyoko vamos pensar no migiyoko aqui por exemplo migiyoko o migiyoko contra estilo né contra contra na cabeça então o que que você tem que saber? Você tem que saber. É, você tem, qual que você tem que saber? Você tem que saber é, qual que você pode fazer dependendo do que o oponente fazer é, de acordo com o oponente. Então você já tem que aumentar, é, aumentar um pouco o seu repertório por exemplo aqui, naka, quem joga na ele pode fazer é, várias várias jogadas diferentes né ele pode mudar para para skin bicha pode fazer o, o, o pode fazer aqui o, o, o como se fala o, o tá né então para cada para cada estrutura você tem que tem um plano diferente tem que estar tá bem claro o plano tem que estar tá bem claro o plano e, e qual a sua alternativa? Ou seja, é, você tem que aumentar um pouco seu repertório, é, melhorar, melhorar, é, como se diz, né? Melhorar o seu repertório. seja é, já tem um repertório de abertura, né? Mas aí, de acordo com o que o oponente fazer, você tem que ter tem que ter um, pelo menos um plano diferente e tem que ter uma alternativa. Você não pode ficar perdido, perdido no jogo. Então, eu acho que, de maneira geral, isso, isso, isso vai, vai te jogar não só para o segundo DAM, mas pode te mandar mais alto, porque a abertura é um ponto muito importante. Talvez esse ponto, eu diria até que seria de terceiro DAM, quarto dan, mas você sabendo disso, você vai dar um salto muito grande. Ter um plano para cada jogo diferente. Tem que ter um plano claro. Isso, isso é importante ter um plano claro não pode ficar perdido durante o jogo, beleza, gostoni. Porque tendo um plano, aí você consegue batalhar no meio jogo e no meio jogo você vai, aí você vai é, aprender na prática jogar o tioban é né? o meio jogo. É a parte mais difícil do Shogi, é o meio jogo. Então para facilitar jogar o meio jogo, você tem que ter um plano de iniciação de ataque. Isso isso, esse plano de iniciação é muito importante para a gente não ficar, não, não ficar assim. É, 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 não ficar solto na maré do é Dan é titulação, é uma faixa de hate. É os dois. É, é os dois, a gente pode dizer que é os dois. É, no 81 dojo. Deixa eu só. Deixa eu ver se eu encontro aqui a faixa de hate do. De Dan no 81 dojo. 81 dojo. Como funciona? Assim, a gente começa do, por exemplo, do, eu diria que até décimo kill, seria iniciante. Décimo kill é, é kill já seria é abaixo de dan. Décimo kill, décimo nono kill, décimo nono oitavo, sétimo, sexto até 1, um, aí esse é antes de Dan. De 1 um kill, aí você passa, passaria para um dan. o um dan seria a faixa preta. Faixa preta, aí, primeiro dan. Faixa preta, primeiro dan, segundo dan, terceiro dan, quarto dan. Deixa eu ver aqui. Aí no 81 do jogo Tem o rating. De acordo com o rating, tem o Dan também. Peraí, minutinho. É, a gente vê aqui, olha só. A gente percebe aqui do 81 do jogo, olha só. Ah, aqui não tem todos, né? Não foi um bom exemplo que eu peguei aqui. Eu não sei onde é que olha. Mas eu, eu sei que no 81 do jogo. É, não, Deixa eu ver se eu, se eu acho aqui direitinho. No, no 80 dojo, é, 1650, o rating 1650 é o início do primeiro dam. E eu acho que, se eu não me engano, 1000 é o décimo kill, se eu não me engano. Se eu não me engano. Mas é que eu não, não achei aqui o, o. Eu não achei aqui a, o rating comparado com o Dan. Mas tem. Inclusive. Inclusive, é, se você jogar no 81 dojo, você pode pedir é, um certificado oficial do, da Associação Japonesa de Shogi. De Dan, de Dan e de Kyu. De nível. É, eu não tô achando aqui a correspondência de. de é, tinha um lugar específico, só que eu não tô encontrando aqui. Não tô encontrando aqui a... a... A correspondência de rate com, com nível. Ah, o Gostoni encontrou. Beleza, obrigado, Gostoni. Copiar aqui. é que é, é aquilo que eu comentei mesmo mais ou menos assim é, mil seria décimo kill até décimo que eu diria que é o nível da pessoa é iniciante décimo kill até sétimo kill hoje seria tipo nível básico sexto kill até terceiro intermediário aqui do segundo kill até segundo dan seria mais ou menos já mais avançado e aqui isso que já seria o nível mais alto né o dan alto né então aqui a gente percebe que ele no no 81 dojo tem essa correspondência né? de rating com o nível a titulação então a faixa preta o início da faixa preta ah aqui no 81 dojo é 1.500 até 1.650 essa faixa já é primeiro dan já é primeiro dan Que 1.650.799 segundo dan 1.800 a 1949 terceiro dan e assim vai. É. A partir de 2.300 é sétimo dan aqui. É isso aí. E, e eu acredito que esse nível aqui do essa titulação do 81 do jogo corresponde muito bem com, com o, o rating, o, o, a titulação de clube de, de Shogi do, do Japão normal. Um clube comum de Japão. Corresponde muito bem. Ele é um. Parece que ele é um pouco inflacionado se a gente comparar com o outro site, que é o vinte Clube 24 Horas. Lá é um nível extremamente alto. Extremamente alto mesmo. Lá é o nível das pessoas, que se a olhar, né, de terceira terceira sexta kill lá é segundo dano 81 dojo. Mas é porque lá é deflacionado o, o, o nível. né? Eu sou lá no, no, no Shogi Club 24 horas, se, se eu não me engano, tô com rating de. É, eu tô com rating de 2030, alguma coisa assim. E no 81 do jogo tô com 2.199. Lá é deflacionado mesmo. Assim, ah, se você acabou de aprender se você acabou de aprender é provavelmente décimo quinto kill mesmo décimo kill aí é. é, precisa de aprender várias coisas né precisa que aprender o básico né coisas de iniciantes né? tem tem muito fundamento que a gente vai aprender é, jogadores profissionais do Japão jogam nesses sites também ou eles não jogam online muitos jogam no Show Club 24 horas e tem, bem tem gente que joga no Show Wars tem gente que joga no Shogi e no Shogi... Assim, acho que o pessoal joga... Os profissionais, quem joga online, joga mais no Shogi Club 24. Isso aí é... Isso é fato. É fato mesmo. Mas, ah, mas... Mas... Mas eu acho que tem gente que joga... Tem profissional que joga, mas... É, mas eu acho que são poucos. São poucos. Né? Se tem uns quatro... Quantos profissionais que tem? Não sei. Não sei se tem 300 profissionais. Né? Se tiver 300, 10% deve jogar uns... 30 pessoas, mais ou menos. Sim, é, deixa eu ver aqui. Shogidojo. Esse aqui Shogdojo.net. Se não me engano, é esse aqui mesmo. É esse daqui. Dá para colocar em inglês. É esse, esse aqui. para para fazer conta nele... Você clica aqui nesse manual e, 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 e eles te mostra como que. Tem uma complicaçãozinha, mas. É, tem, um, tem um artigo que eu fiz muito tempo atrás em como fazer conta no. No do Dojo 24 horas. Como fazer conta no do Dojo. No do Dojo, deixa eu ver aqui. Tá. Muito tempo atrás eu fiz o um tutorialzinho. Vou colocar o tutorial aí embaixo e o link e o link do shogi dojo caso vocês queiram jogar lá <coughs> Uh, ele é o melhor set para jogar Play versus Play? Sim, se você quiser melhorar bem, sim. É, mas o 81 do jogo também é muito bom. Muito bom. E assim. É, o, o problema do jogo do Dojo jogo é que a dificuldade ela é muito alta. Lá tem. Todo mundo. Dá a impressão que todo mundo é forte lá. Dá a impressão que todo mundo é forte lá. Assim. É, o nível é bem alto, Se... então que eu recomendaria a princípio jogar no 81 dojo e no Shogi Wars. Shogi Wars é site e, e, e aplicativo de celular. Shogi Quest também. O bom do Shogi Quest do Shogi Wars é que encontra encontra jogo muito rápido contra contra player, contra jogador, contra pessoa. É, no shogi do jogo, no shogi 24 horas, se eu não me engano, eu sou quarto dan. Se eu não me engano. Deixa eu logar aqui, que faz muito tempo que eu não logo lá. Tem que ver se eu lembro da minha senha também, né? Porque, porque eu criei outra, outra conta para jogar. Eu criei outra conta. Eu criei essa conta. Tem outra conta que é... O Shirohama. Agora. Agora não lembro a senha. Deixa eu ver se essa senha não é. Deixa eu ver se. Hum, não lembro a senha. Espera aí. É, depois tem que lembrar a senha. E aí eu entro. E aí eu entro para conferir. Mas é isso. Basicamente, se joga contra a pessoa. Esses dois sites: né o, o 81 Dojo, Shogu Wars Shogu Quest. E assim, eu sugir Eu iria. Acho que eu iria sugerir se jogar no Shogu Dojo a partir do primeiro Dan. Porque lá, lá. Lá é bravo Lá é brabo. Lá é brabo mesmo. Lá lá sim é lá é, não recomendo para pessoa que acabou de jogar acabou de começar a jogar porque lá a gente toma um sarrafo mesmo que a pessoa, a pessoa acabou de tomar que a pessoa acabou de aprender é isso então beleza então vamos, vamos de novo aqui dar mandar raid isso ótimo beleza fica no show do João chegou ó, ótimo o importante é, é porque o jogo é um hobby, né? então a gente tem que se divertir né? de alguma forma ou de outra. Pode ser, a, gente pode jogando, a gente pode se divertir jogando, pode pode se divertir assistindo, pode se divertir conversando sobre. O importante é hobby, né? É, é pra gente brincar, né? Pra gente se divertir. Não né? pode não ficar passando raiva, né? Assim, à toa. Não né? pode ter um estresse, né? A vida é tão estressante já, né? A gente vai fazer um hobby. Pra praticar um hobby que estressa a gente, né? Não dá, né? O hobby tem que ser um hobby que nos faça crescer, né? Que seja gratificante. Eu gosto, assim, de questão... Eu gosto dessa questão de... Eu gosto dessa questão de aprender, né? Aprender bastante e tal, né? É, não pode passar raiva, né? Igual vocês dizem, né? Eu jogo o jogo, jogo com, com, com os amiguinhos aí e, e passo raiva. Aí não dá, né? Não dá, isso não tem não, não, não tá errado, né? Você não pode, pode passar raiva assim, né? Isso aí. Eu também me divirto bastante com o Tsumi e fazer Tsumi é uma ótima forma de melhorar no Shogi. Excelente forma. Excelente forma. É, uma sugestão, já que você gosta de fazer Tsumi, é fazer Tsumi aqui desse site. Chama playshogi.com um Excelente site de Tsumi, feito pelo Jean Fortin. Um jogador muito forte lá da Europa, da França, e que tem muitos sums, não sei se você já conhece. A gente que que em Puzzles, Sum problems, no caso, no caso a gente poderia começar com some um de três jogadas. É... Eh. de clica aqui em três. Da next. Ué, não, não tá travado aqui em três. E aqui a gente vai fazer Tsumi de 3 né, que é uma, acho que hoje talvez é o melhor site para fazer Tsumi hoje no, na, na internet, leishogi.com Aqui também tem algumas coleções né, Coleções de sumi, coleção de, coleção de Tsumi e tal, dá pra fazer até um speedrun, bem legal, bem legalzinho Melhor site aqui de Tsumi de, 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 de hoje, Tem é a maior coleção, isso é Talvez. É o que tem a melhor coleção. A maior coleção de Tsumis. Que eu acho que se eu não me engano. Tem mil Tsumis de 3. Mil de 5. Mil de 7. Mil de 9. Mil de 11. E tem essas coleções. Específicas. Que são bem legais. De fazer também. Essas coleções aqui. Olha só. Tem Tsumis de 3. Olha só. Very easy. Easy. Então dá até para. Dá até para jogar. E marcar o tempo aqui, fazer, o, fazer um speedrun mesmo. para ver, para você se é, desafiar, né? E a questão de Tsumishogi é a seguinte. É, o importante de Tsumishogi é a gente aprender é, as linhas de mate. Não é só resolver em si, né? Porque quanto mais linhas de mates, quanto mais linhas de mates a gente souber. Mais fácil de resolver fica durante o jogo. A gente, a gente precisa, vamos dizer, a gente não precisa pensar tanto durante o jogo. É tipo assim, a gente vai fazer praticamente no, no, no automático, sem pensar muito. Então essa, essa é, a, é a ideia de fazer bastante para pra gente não, não farofar, né? Não, não farofar durante o jogo, né? É jogar bem, bem certinho, bem certinho aqui nos nossos jogos a gente tem que saber as linhas né? não pode é, via de regra não sei se, acho que eu comentei é, eu comentei no início da live via de regra, show que se passou é, sei lá, meia hora meia hora não conseguiu, não tem problema fazer, olhar a resposta, é, no caso de Tutsumi de 3 se passou 5 minutos e você não conseguiu, é, não tem problema olha a resposta e, e tenta ver a, a linha a linha de, de mate essa aqui, esse é, esse é um, um dos segredos. Ver a resposta por incrível. Mas você está roubando? Não, não, é questão de roubar, né? Tá, tá aprendendo, né? Tá aprendendo. Porque na, aí na próxima vez você. Na próxima vez que você vê. Se você vir um, um Tsumi parecido, você vai lá e consegue fazer de forma mais, é, mais natural, né? Sem pensar. Sem pensar muito. E aí tem aqui, nesse caso aqui, olha, só tem. Meu Deus, aqui tem 184. 184 para. Fazer speedrun, você pode marcar seu tempo aqui nessa brincadeira aqui. Conversando, a gente fez 30, tá bom, né? Só para só dar uma esquentadinha. Essa é a ideia de fazer de treinamento de Tsumi Shogi. Sim, exatamente. Passou 5 minutos, não conseguiu. Olha a resposta, não tem problema. para você, a gente tem que aprender a linha, né? aprender a linha e não quer dizer que esse tempo que a gente perdeu pensando foi um tempo perdido não não foi um tempo perdido porque a gente tava pensando né então shogi é um jogo de pensar né então quem pensa ganha não tem jeito então é, fazer sumi shogi tem essas duas grandes vantagens né sumi shogi ensina a gente a pensar e no caso ensina também as linhas de marcha de fato então tem esses é, dois por um né do, é, do, dois treinamentos por um né que é Muita gente tem preguiça de pensar, mas quem tem preguiça de pensar tá tá é, tá, no, tá no jogo errado, né? Não pode jogar Shogi, tem que Shogi. É um jogo que a gente precisa pensar. Precisa pensar. Se você não quer pensar, joga outra coisa. Outra coisa que não, se bem que vocês vão parar para comparar qualquer jogo, a gente, qualquer jogo a gente precisa pensar. Até baralho, né? A gente precisa pensar em baralho. O, o game, né, o videogame. A gente precisa pensar, não tem jeito. Alguma coisa a gente precisa pensar, né? então. Não tem como. Na vida, né? A gente precisa pensar. Se a gente pensar, não pensar, não, não vai pra frente, né? É isso, então. Beleza, né? Acabei estendendo demasiado aqui. Vamos... Vamos... vamos de fato, vamos, vamos mandar a raid lá pro, pro... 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 Toad. Deixa eu ver aqui. As pessoas já foram. Muito obrigado para quem acompanhou. E até a próxima aí. Deixa eu mandar a rede. Rede. Control V. Valeu. Até a próxima, hein. Obrigado por acompanharem até aqui. Valeu, Levi. Valeu, Maicon. Doom. Lit. Valeu, Gustoni.